Tchau. Tchau. Tchau, filhão. Tchau. Até depois. Muito bom trabalho. E tinha um cavaleiro medieval. E ele salvou a princesa de todos os monstros que existiam. Parabéns pra você. Parabéns pra você. Viva o Nico! Viva! Parabéns pra você. Parabéns pra você. Viva o Nico! É isso mesmo. E esse cavaleiro ajudou o menino a encontrar uma princesa na lua. Olha só como era esse cavaleiro. Que lindo. Nico, você nem tocou na comida. Ei, toma pelo menos um gole do suco. É de laranja, o que você gosta. Hein? Ele não tá comendo. Já deve ter emagrecido. Não, eu entendo. Mas eu também não posso deixar de ficar preocupada. Ele precisa comer. Tá. Você volta quando pra cá? Aham. Quer falar com ele? Claro que ele pergunta. Peraí. Nico, vem falar. Oi, pai! Por que essa carinha triste? Quer conversar? Ei, olha aqui pra mim um pouquinho. Vem cá. Tá vendo lá fora? Lá no céu? A tua mãe, ela tá morando lá agora. E todos os dias e todas as noites, ela fica olhando pra essa janela. E eu não acho que ela vai gostar de ver o filhinho dela tristinho desse jeito. Então, por que que você não aproveita pra falar um pouquinho com ela antes de dormir? Não, beijo. Eu te amo, pequeno. Também te amo, tia. Vamos nadar. Vem cá.
Vem jantar?